us with open arms. I'm not searching anymore. I'm here to share his word. Come see the world beyond me. I'm having trouble sorting out what's real. Hello, John. Free in the marina. Adelaide's a bit of a pistol, but she could be a big asset for us. See about lending her a hand. E um helicóptero, que parece. Yeah. Isso foi só isso, puto. Mano, eu disse agora a cena do prestador à minha mãe, já tinha dito a meu pai, se a minha mãe que ela chegou agora. Ela fez. Tira-me os filtros do PC, tipo de pó, nas partes abertas, e meteu a ventoinha que estava ligada para mim, meteu virada para o PC. Que é que mudou? Um grau. Baixou de 60 para 59. Caralho! Estamos a chegar lá, vamos lá, vamos lá! Qualquer dia chegámos aos 30 graus. Um dia destes. E eu a derreter, que a puta de... Deixa-me pôr a ventoinha aqui virada para mim, foda-se. Ai, caralho. O computador perde um grau, eu perdo com 20. Foda-se. Perco não, eu ganho. E caralho, é assim que tu vais limpar os outposts agora? Assim é fixe, mas não tenho a piada. Isso não é Far Cry. Isso para mim é tipo GTA. É. Não. É que a puta. Não precisas de descer limpo. Não precisas de descer limpo aos gajos. Se calhar precisas de descer. Se não conseguires descer, vai até à parte da montanha. E espeta-te lá. Ia. Anda mísseis agora. E é infinita as balas e os mísseis. Agora no painel. Do not kill innocents, olha a zero. Olha, refilei-me. Morreste de quê? Faz puta ideia. Das duas, uma. Ou desce com a cabeça nas hélices, só ou levaste um tiro. Ou levaste um trickshot. Não, deve ter sido com a cabeça nas hélices. Caralho, então não podes sair do helicóptero finalmente? Capaz. Não queria saber qual era o controle para descer. Não sabia como é que era para descer o helicóptero. Acho que deve ser tipo control ou... Tem controle, shift e coragem, nada. Menos controle. Eu acho que era o C. Abilities e controle, mas acho que era o C. É? Yeah. Para mim deve ser o controle, porque eu troquei todos os controles do C por todos os controles do controle. Estás a ver aquele painel ali no meio? Debaixo da mira? Ok. E qual é? Tipo, tem metralhadora, e tem mísseis, sim. E qual é o de baixo? O de baixo não está ativo. Deve ser a que tem isso. Aquele de baixo pelo desenhinho parece que é tipo bombardeamento. É, eu também acho que é isso, porque tipo, o segundo é os mísseis e há uma imagem parecida. Por isso deve ser ainda mais mísseis. Yeah. Este helicóptero não custa nada. Eu não custa. E isto para os sítios, fogo. Eu só não mandava as cenas abaixo de helicóptero. Mas eu pousava o helicóptero aí perto e saía e ia de chinelo. Já? Mas começa logo pelo residão. Já tenho balas. As balas são as únicas que... Recarregam sozinhas, tipo balas aqui infinitas. Ah, é? Os mísseis não. Os mísseis tinhas de pagar 1000 para coisar mais. Isto já está? Já é. Fácil.
aqui a arma. What? What? E olha o arco que ele também deu. O arco eu tinha esse, eu já usava esse. Esse é dado, esse eu já usava. Agora a arma não tinha visto. A arma do Delphi Lost on Mars. Eu não usava a arma porque eu, como não sabia da existência dos perks, só podia usar tipo uma arma. Ah, então eu escolhi o arco que é para ser. Eu escolhi o arco que é para ser a stealth. Ah, oh, mano, toma teste que eu falei. A casa ardeu por causa das mísseis. Isso é bem realista, mano. Não é? Tipo, consegues pôr fogo às cenas? Às árvores, às casas. Agora se for de madeira. If you are set on fire, have a short amount of time to put it out, pois. Dizia ali. Dizia agora. Tinha uma cena put out fire. Não sei qual era a tecla. Vírgula. Qual é a tecla? É a vírgula. A vírgula é tudo, não é? Tu tens a vírgula. Porque a vírgula é o interact, antes era tipo. No céu, caralho. Não era no. Não, o interact é no. É, não, é no E. Mas era uma cena que era no controle. O interact é no E. Que era o medikit e o caralho. Aquilo, o medikit é que é no controle e eu troquei isso. Para o C. Eu fiz a cena mais simples. Eu troquei tudo que está no controle, meti no C. E tudo que estava no C, meti no controle. O que estava no C era para te agachar. Eu meti no controle. É melhor. Puta, mandou uma coronada aquilo. E o resto foi para o C. É, tipo, trocado lugar no carro. O que é que faz mais o C? Medikit e essas cenas, assim. Vais caçar esse Jabalizowski com essa arquinha? Sim. Quantas setas vais precisar? Quantas é que vais precisar? Duas. Foda-se! Esta arca é fodida. Eu sei, anta, sei, se é só. E sem narco, ou sem nada? É. Tá narco, oh, é. Eu estou, acho que dá 1400 cada um. Que é isso? Que puta de bicho, é um alce? A filha da puta, como era, não fugires. Yeah, esses gajos fogem, pois é. Outro? Yeah. Parece um alto. Aqui tem boas, tem aquele. Reinos. Que eu ia chamar o Holy Rhine, só que isso é no. Né? No truque. Se não tem erro, aqui tem um. Ou não? Dá uma panada nisso e descobre. Aqui tem um bicho. É tão destroy. E é bom? Vale uma merda, tipo, ele ataca-me. Ou não? Ataca-me? Ih, Jesus. É uma dorninha. Puta-se. Olha, feita. Quem me mata? Não é ela, não. É só uma alucinação. É. Eu devia ter feito tal que a gaja, mas pronto, já se foda. Eu queria mandar-lhe uma panada. Tipo, não devias ter usado essa arma no alce. Não, tipo, é. Não viste o que é que aconteceu ao bicho? Cozias-lo logo! Nossa. É, tenho. Se pergunta? Pois, fodido, não é? Cavalos foram adicionados na versão 1.7. Eu sei. Não, que são. Essa não sabia. Eu sabia. Quer não? 1.6. Acho. Acho eu, não tenho certeza. Eu sei que quando eu descobri que o Minecraft tinha mais versões, porque eu jogava no 1.5 e eu achava que era mais recente. No entanto, nós já íamos no 1.8 e eu a boiar. Jack. Pronto, sei descobrir. Jack. Não é que é, puta. Ah, yes. Não é Jack, é Jess Black. Mas por que aconteceu quando a arma não gosta? Tipo, o manhã reprou. Então não usa essa arma, tipo, isso é too much OP. É. Passar o jogo no ar assim, não é muito hard. Realmente. Essas armas de DLC é para quando tu já passaste o jogo e andas aí só. Ginger Isis. Pronto, tens essas merdas. Quando tu passares o jogo, tipo, continua a ver, tipo, podes, tipo, fazer outposts e não sei o quê. Se tiveres outposts para fazer assim. E se coisas todos? Se és tudo, tipo, já não há desses filhos da puta na ilha. Acabou. Tentas ser o mais rico.
Sim, mas já não dá para tu fazeres. Onde é que é o pulso, né? Pode deixar caçar, faz favor. Foda-se. Pronto, o que é que tu queres? Conta. Delphi. Delphi. Ela vai te. Ela vai te. Ganzar. Onde é que é? Onde é que é? É uma lente flecha. Olha o baf. Olha o baf. Era já isso? Não. Agora é que vai ser mesmo cenas. Onde é que ela te vai levar? Sei lá. Olha, ainda ripping esse pequeno, ele vai me ripar. Vai-te rapar, estás fudido. Vai-te ripar. Vai-te ao cu. Devia ter aparecido em português. Vai-se a foder. Yeah. Legendas. De repente eu dou-me. Porros. Teus subs. Estás a gravar? Muito bem. Mas estou no YouTube, parte 3. A cena é que, tipo, no final, foi tipo, ainda foi para o post, nem tinha acabado, pronto, sem sair para ali. E depois, neste, já é outpost feito, uma arma laser, um arco de pipi. Alguns arma laser tens que... A arma laser tens que trocar por uma arma normal, isso é too much, isso é too much. Mas, tipo, a arma é tão pior, tipo, estes mains, estes monstros, acabei, tipo, 10 hits. 10 hits. Ficas a puta pelas em posições. Está feito. Cena, olha, por exemplo, tipo, armas das DLCs são grátis. Mas se for tipo a shotgun que eu tinha no New Dawn ou assim, isso é tipo, yeah, está fixe. Não é tão OP assim. Yeah, não é. Não, não é muito, até era OPzita, mas não era tão assim. Se bem que esta arma laser não é assim tão OP, só muitas vezes se quiseres de tudo, te agarraste ao caralho. Pois. E dos olhos. Yeah. Uma das emoções mais fixas é quando mandas esta tua voz. Qual está? A do voz. É. E pois é, eu tenho estado. Tu mandei a voz, não? Mas acho que pode convidar para mandar outros. Não esquece essa parte. Não esquece essa parte. Esse Marshall não morreu. Mas foi cocainado por ela. Não é? Foi Cass. Mas quando, logo no início do jogo, tu vais a fugir com ele no carrinho, né? Vais a disparar e vais caídos ao rio. E tu és salvo pelo outro man e ele não sabe, né? Show your feet and jump. Ai, é que tua. Ah, isso está todo coxo. Exato. Ah, é aqui, pois. Tipo, este salto aqui. Acho tipo, tu podes, como podes partir a estátua aí antes, partes e tipo, saltas no nada. Tipo, não tens estátua nenhuma, mas saltas na mesma. Ok. Canei águas a zoca. Canei águas a zoca. MLG. Ah, e este homem é sempre com os saltos. Ai, se ele não sei as contas, se ele não sei as contas. É, when you open the fourth seal, the second seal, the puta que te pariu, seal. Tá, tá. Tá pouco acanhado.
Tóxico independente. Olha a pessoa do county. Ali, se não me engano, tem menos, eu já posso ir lá. Tem lá, mano, já dá para ver. Leap of faith. Vou ter de limpar assim um bocadinho para o óbvio. Porquê? Ah, um baidarco. É, já é isso, vai lá. Precisa mandar embora com o baidarco. Desamor de yourself. Cortas. Coitado. Pegar fogo, toda a carrinha. Tu que és burro? Tem cenas lá dentro? Ei, vou disparar para o meio. Essa merda parece. Isso parece a Railgun do GTA. Só que a Railgun manda uma bujarda e tem que dar reload. Isso não. Isso é sempre para dar. Olha ele! Obrigado a seis. Tem roupa. É roupa, roupa. Vais ver a bola. É isso aí, Zé. Aí eu lembro dessa missão. Estas missões foi uma das últimas que eu fiz. Foi, né? Muito OP, muito OP. E aqui isto é balas infinitas, isto é só recarregar que está feito. Tipo só ir carregando e entrar. Quando faz o outro pulso, tens de trocar isso, está muito bem. É por isso é que eu já estou a fazer este. Que este aqui depois. Ah, isso é um outro pulso. É meio como se fosse um outro pulso. Eu, se não me engano, até foi essa mesma última missão que eu fiz. A última, tipo, a última cena que eu fiz. Um outro pulso, tipo, olha. Acho que eu acabei de jogar aí. Acabei aí, mas já tinha feito o outro todo. O Joseph. Não. Joseph não. John. É que menos literalmente desaparece. Depois? Evapora. Oh, como é que eu fiz as desafios? Pumba! Uma smoke. Estão a fazer execução. Cuidado. Essa merda, onde me dá? Smokear a porta, estás a ver? Falta uma smoke nas stairs. Oh, morreram. Falta uma smoke das stairs. O Zorlak já estaria aí a reclamar com ele. Pronto, o teammate a bater a bota. Up country. E morreu. Desapareceu do mapa. Rogers, há um Arkweiler em algum lugar. Fuddy estava usando ele antes. Get on it. Você está comigo. Let's start collecting scrap. You have to pull the doors off some of the cells. Do it. Now hop to. We ain't got much time. Pouco viciados no país deles, meu. Não. Se não há uma camisola que não tenha a bandeira dos Estados Unidos. I was gonna retire last year. I was worried I'd get bored. Are you gonna introduce us, or we're just gonna stand around here all awkward and shit? Language. Off, Virgil, not today. I have told you a vulgar mind is a sign of. You're not wearing your button. No, I'm not wearing it. I'll need a casualty report. We're cougars. We're really not. Look, I'm wearing my button. The sheriff is wearing his button. This person. I'm sorry, who is this? This is one of my deputies. I thought you said your deputies were taken. Well, this one wasn't. Been giving Eden's Gate a hell of a time from what I hear. That's so. Well, I hope you plan on pitching in. No room for freeloaders. Oh, Tracy's all right when she gets to know you. She's right about the work, though. Plenty to be done around here. Hey, mas você está fazendo isso around? A tua mãe ainda tem que trabalhar a pizza. Vai ter crash, hein? É panleiro. A cabelinha. Cabelinho a cans. Okay then. Que vai ser amigos. Don't let faith get inside your brain. Don't let faith. Olha, eu vou estar ali perdida. Oh, filha da puta, tu logo gaste-me aqui dentro, cão.
este filho da puta, logo uma aqui de outro. Olha o que está em cima da mesa, mano. Ok, what the fuck, pareceu uma erva há bocado. Estúpido. Mas a puta da porta está bem para caralho. Abre-me a porta, não? Tens que correr as escadas. Sabes que tem-me a tirar? Yeah. Eu já te vou mostrar o carro que quero. Se bem que a arma deve ser lá dentro. O carro aí fora, mas a arma deve ser dentro. Ali, se ah não, está ali. Yeah. Garrets. Ai, este aqui, este bicho. Ui. Isso anda? Anda, já mesmo. Ai, anda. Far Cry 3, Far Cry 3. Já entravas? É, Leon, acho que não. Ah, entendi. Tinha isso aí de carregar no alguém, que acho que não estava a falar mesmo. Estava a procurar. No micro. Dá a volta ao quarteirão e volta, senão vais te esquecer dessa. É putas! Isso aqui é nitro? Não, mas um aceleradelo não existe. O carro voa, salta, qualquer cena. Arguedes. Os carros GTA, o caralho. Espera! Vira qualquer cena. É isto. Nem se mexe o caminhão, é que se mexe. Não fazem nada. Não fazem nada. Não, não é preciso. Não fiz nada em cima do tanque rescue. Está bem. Atropelaste-os, mãe. Só tipo, não, espetaste na coisa, eles morreram. Tu despetaste e eles bateram com a cabeça no volão. Que puta de bandinho que eu dei uma arma. Oh, tens que voltar para a base e mudar a arma. Esqueces. Parece Robocop. Tu mais encostas a poder ter este bicho. É fã de. Outro outro civil and rescue. Foda-se. Mas puto. Olha estes. What? Estou a tirar um. É uma nade, hein? Ou não? Não. Parecia uma nade. É uma. Eu percebi que era uma pedra, mas parecia uma nade quando estava. Vestida de pedra. Olha que tolo. Está a vir muito bem. Este é um pequeno. Tinhas aí a rua. Fica por arroz. Boa, dá-se a placa de stop no destroy. Eu gravei 3. Acho que eu também gostava de saber. Deve ter que ir para aqui. Por cima. Ah, puta portão blindado, impossível de entrar, mas uma portinha aberta. É. Gosto. Weapons. Deixa pôr uma sniper. Olha aqui as pistas. Tem já dois coisas. Esta é se fazer bem verdade. Já tens dois slots. M16 é bacana. Ainda não? Então. E esta sniper tinha esta? Ou não? Queria ter esta. Pois. Acho que cheguei a ter uma destas, mas tenho certeza. Sim, é uma car, não é? É? Yeah, cheguei a ter esta. Defeat Jacob Seed. Yeah, cheguei a ter é esta. É da Jacob. Esta é de ficha. É, mas esta é de caralho. E esta também, esta é da linda. E são iguais. Ah, vai se... ser esta. Tu não tens perks já para coisar o. Faz puto. Segundo. Vai ver. Porque tu andas só com uma sniper ganha na bosta. Pois é. É, mas eu nem consigo, é 8 insight. É 8. Como vais fazer um outpost? És capaz de ganhar. Tinhas em. Tinha, não é outpost, mas tinha. Olha, tinhas aí um. Estas merdas todas.
É? Bacana. Tinhas aí uma cena de culto à beira desse, onde tava, onde foste com o carro. Exatamente, esqueci de ver a pistol. Pistol. Tem aqui estas, ó. Mas essas são iguais só ao que tem skin, podes pôr uma cena fixe. Só tem essas. Oh, Belinas. Ah, não, minha. Shotguns não dá para a pistol. Mas a Sawed-Off não é má, até é. Ficavas com uma arma para perto e outra para longe, só que só dá para mim. Quero um revólver. Revólver não é fixe. Isto aqui é tudo. Isso é tudo a mesma arma, só com skins diferentes. Não vale a pena, e é podre. Mete o revólver, revólver é fixe. Vai ser quincadas. Tchau. Vai ficar com duas snipers, mano. Tá foda. E vai comprar mais caro, shit. Essa merda de ter zoom, Não. Ok, ok. A maioria das vezes não vais usar o scope. Vai. Ele vai tirar o scope ao robô. Não. Vai pôr outro mais pequeno. Esse é o que tu tens, o mais para fazer. A ver se estava. Mete uma red dot, metias uma red dot, ficava fixe. Que pistol. Que isso é para jogar de perto? Isto é mesmo para os menos vias dar uma stickhead. Red dot. Red dot é a primeira? Reflex. Não, isto é reflex. Era a reflex. Ah, é. Era essas que eu estava a falar. A reflex. Oh, reflex é fixe também. Eu curto as reflex, são mais pequenininhas. Tipo, é só. É só uma mirazinha. É só para tu teres um pontinho em vez de mirares com o metal da arma. Isso é podre. Yeah. Assim é mais fixe, vês? E isso é para perto que é? Sim, está top. Espera aí, deixa eu ver se não tenho nenhum carro. Nunca tenho um helicóptero. Ah, bem. Agora estou com deveras alguma vontade de jogar essa merda. Porquê? Porque já sei o que fazer. Não percebia, me deixando. Olha, foi por isso que eu sei, por causa que eu quis comprar este. Este carrito. Uhum. Olha, este também tinha. Eu esse tinha. O que estava. Não, acima. Os caras do clube eu tinha todos. PS4, Jetta Far Cry original, mas pronto. Para o PC não dá para ter original, foda-se que arranjo o pirata. Não dá não. Dá. Dá é para ter o pirata. A questão é essa. Olha ela, toda a tela. Não é que você acaba de ver. Tens uma amiga? Tens uma namorada? Deixa eu ver o carro. O que é que eu queria dar clear? Na consola. Decente como eu conheço. Queria dar clear à consola. Mas o que fizeste? Foste de helicóptero para aí, parece-me uma ilha. Tipo, tu já andaste para o outro lado e ali onde tu estás é tipo. Só um cu. Olha, vou fazer este. Para yeah. Esta. Ah, e aqui também tem este outro. Ai, deixa eu ver primeiro aqui. Não sei se já dá. Até faz travel para que já dá. Vai fazer, velho. É, também não. Depois o teu passou-se, mas é uma viragem. Ah, sim, é tudo pipi. Isto rádio, deixa eu tirar a rádio e foda-se. Agora está stress para dar para o copyright. Olha, os amigos. Quatro cá. Foi um bocado ao lado, não me banhas. Furaste? Yeah. Essa não é que eu também furo por aqui. What? Double France. E o gajo furou para a puta do retrovisor. Não sei. Thank you. Parece o carro da era do futuro, caralho. Pois. Lá está. É um carro. Um carro vindo do futuro e uma colega de equipa vinda do Far Cry Primal. É? Ah, calma, quieto. Está-se a conduzir? É um autodrive, então, tipo motor em mira. O autodrive começa a strafar? E começa a strafar? Não, por causa que eu tanto ir para a esquerda, só que eu ando para a direita. E andamos assim, a strafar.
país. Tudo fixe. Vamos ver se ele vai sozinho. Ok, já não vai. Não, se clicares no shift ele vai. Mas ele vai muito mais devagar. Vai de limite de velocidade. Está a foder. Está a pensar que me ia dar 5 mil reais. Ele virou o carro ao contrário, tá, mas é bom. Era para tentar fazer tá. Trick shot, tá? Fast and Furious? Olha, trick shot. Nem acerta a parada, coitado. Todo em eficiente as mãos. Tropa logo mesmo. Tu não fazes nada também, mas. Tô aí. Se tivesse a arma, mexia-se. Tá aí, ó. Esparguete. Ceiling to life, ela aí está. Tá. Ela agora vai, ela vai matá-lo. Não, ela vai tentar matá-lo. Só que ela vai dar. Oh. E tu vais te foder agora que tens a maneira de esperar. Ela limpou. Joga muito, menino. Entra! Entra! Olha, dois portas, spark points, spark points. Mas só, tu quando passares o jogo e tiveres os perks todos e armas ao peso e agora tens que fazer um BDS outpost liberation. É, e ter outposts. Mas deve haver alguma maneira para tipo voltar a fazer outro ponto. Repetir? Não, deve. Se não me engano, deve ter, tipo como. No New Dawn tem aqueles que é tipo uma estrela, estás a ver? Faz um, é uma estrela, depois faz outro, já são gajos nível 2, depois faz um, já é gajo nível 3. Ah, é. Yeah. Então cada outpost tinhas conseguias fazer 3 vezes. E cada vez mais fluido. Mas é capaz de dar. Mas é capaz de dar porque. Deve dar. Olha, no GTA tu podes fazer tipo. Tens lá uma opção que é repetir missões, estás a ver? Podes voltar a fazer uma missão que já fizeste. Só para o fã e para ganhar outra vez guita. Mais guita e não sei o que. Aí deve dar mais ou menos a mesma merda. Eu estás em cima a fazer o beat. Ei! Esta sessão se computou. Não sei só que não é preciso pelo sofá. Foi ela. Ela tem setas com fogo. E na puta de uma bomba de gasolina. Também é fina como o caralho. Essa merda vai dar o estouro. Espera, isso é um outpost? Isso é suposto que tu libertares esse e, vai, e ela vai estourar isso tudo. Ela não está a libertar, ela não está a ajudar, ela está a arrebentar com isso. Pimba! E tu foste buscar essa? Ei! Largaste a tua sniper? Ah! Oh não, não, tu tens duas! Ah, já tens dois! É, acabei de desbloquear. Onde é que, em que tecla é que tu trocas? Troco os números. Que números é que são? 1 e 2? 2, 3. Yeah, e 4 é? Mas é porque tu usas. Ou clica no Q de QA4, tu usas, não usas tipo redondo como no GTA, tu usas tipo. Acho que sim, nem sei. Acho que se eu usar assim também fica. É mais fixe. Porque se, como eu uso normal, tipo, a pistola é no 4. Ai não, é assim. A pistola é no 4. Não faz muito sentido. Podia dar para pôr a pistola onde nós quiséssemos. É, troca o número. Lol. Não, podia dar tipo. Podia dar para não ter de pistol, tipo tens 4 slots, mas as armas tu quiseres, depois andas tipo com 4 miniguns e o boneco aguenta. Deixa-me trocar aqui de chão. Ei, eu não tenho este. Ei, tens é guito, tu tens isso, tens. Tenho, é tens é guito. Até as badalhocas.
Eu não é Pepe Bison. Gosto. Não tens uma. Mete M16, é bem como é. É uma merda. É? É. É M16, caralho. Deixa eu saber que era boa. É Burst? 16? Se é M16 costumas ter. Não, é Burst não. Se é M16 costumas ter. O que eu vou fazer? Quer dizer, vou fazer missões, depois vejo se eu olho estas ou não. Não sei se é daí, boa. Então se calhar vais levar uma shotgun? Um sniper e uma shotgun. Um sniper e uma shotgun. E o revolver. Para mid-range. Está top. Devias pôr um. Devias pôr um silenciador na sniper. Já não lembro como é que se faz isso. Eu acho que só dá. Não, dá para comprar aí. E não parte, não é como o New Dawn. O New Dawn é que é assim. Acho que nesse não é assim. Já não lembro. Sei que eu acho que há aquelas armas que é mesmo só elas que têm. Elas com silenciador. Sim, mas dá para pôr. Isso dá para pôr que eu sei. Eu já pus. Tá aqui, Suppressors. É mil e pouco. É nada. Vais caçar, tens isso. Então vai caçar. Como vinha levas um arco. Leve em vez da shotgun. Ou leve em vez da sniper. E o shotgun fica para urgências. Se o bicho te ataca, não, não shotgun não vai te estar gente. Não ataca com a boca. Deixa. Engaixa, não deixa eles atacar. Mas olha dela só não deixasse, foda-se. Substituir logo. Mas tu fizeste com a 2, cara. Deixaste a shotgun. E o que é que tem? Tu podes ter que ir aí com pesar outra vez. E já ia te vir aqui já. Yeah. Então suppressor. Agora para onde é que é? E aqui para os quintos, é só cá. E tem que ser aí, não pode ser no outro sítio? Aqui é ontem nós. A dança da Fast Travel. E podes dar fast travel ou sim? É sim, isto é uma alegria. Matei-me, tinhas que ir de popó, está lá. Eu podia ir de popó, pegava num helicóptero. O Ionic Ranch bloqueava e ia de avião. E também já... Ai não. Já, Ionic Ranch. Só com o Ionic Ranch no John. Já estava a confundir aqui com o Ionic Ranch. O Ionic Ranch de Far Cry 5 do Far Cry New Dawn. Posso ser viciado em matar bebê, mas não sou viciado em drogas. The fuck? What? O que é que eu posso dizer? Pai, talhão inteiro. Então. Já precisas caçar muito. Nem por isso. As armas as armas mais fixas de todas, 7000 e tal, são as mais fixas de todas as espécies. Por isso, se tu caçares tipo 50 mil, podes comprar as armas fixas todas. Espera, puta. Ela não te espera. Espera, badalhoca. Então, ela lá dispara, eu disparo. E ela não dispara se tu não mandares. Então, olha o que é que está aqui. Então, meu amigo, tudo fixe? O que é que se passa? Ei, tchau! Olha! Então, oi! Devia! E é cada troçada! E se tu dás com isso no boi? Não pode ser. Não. Precisa ser arco? É porque o arco dá mais. Enquanto cada um destes come. Ó, o Bison Skin dá 2. Sua de balas dá menos. Bacana! Aqui só estou a boca de arroz. Querer aqueles. Aqueles alces. Acho que estão até para aqui. Mas esses são fedidos. Não. Só porque eles fogem. Olha ali, eu tenho. Está aí? Ah, não, não é. É um bisonte. Não, eu estava a dizer o. Ah, não. Ah, vai fugir. Ei, Tão, Zé Zé, Tão. Tão, Zé Zé, Tão, Pestro.
Fui a correr até Setúbal, nunca mais parava. Tonto. What? E morreu. Foda-se. The fuck? Foi bem assim hoje. Vais ter que editar. Vais te foder. Foda-se. Um bocadinho de sorte, mandou o arquivo rolar lá para dentro e está fedido. Não tenho noção do que eu fiz, pai, não. Meti o dedo na ventoinha. Máximo. Colex, claro que isto é craqueado, não. Isso é a professora craqueado que isso vai abaixo e não sei quem. É mais. Eu não sei na PS4 acontecia isso, mas também PS4, né? É. Quanto coeiro também, né? É, é aquele esterco. Tipo, eu duvido que a PS4 usasse tudo no Ultra a 50 FPS. É. Né? Só assim. É. It's the truth. O que é que se há de fazer? Olha, eu voltei aqui para este sítio. Este sítio é aqui. Eu acho que é aqui. Este é aqui. Deixa eu ver o inventário. Ok, só tenho. Por que é que tenho aqui um esquiz? Dutch esquiz, ok. É da casa do Dutch. O que é que queres? Epa, então. Tá aqui um. Oh, já tem aqui muitos. Pronto, tá bem, nem faço nada. Manda-lhe um cara o que ele adorme só logo. Pimpa, nem preciso fazer nada. Oh. Mina. Trabalha tu. Ei! Foda-se! Uma coronada. Foi um puto de uma esticada. Dorme-se logo. Já é o meu inventário. Já é uma coisa ao meu inventário. Qual é esta wingsuit? Mas como é que. O que é que vais fazer ao inventário? Quero aumentar, que eu já estou. Ai, tá cheio já. The fuck de que é? Que esta merda. Se foda. Eu adoro esta merda. Tenho dropa para aqui merdas. Também já tenho 4 e 5 destes. Tipo, e só isto já dá para aí 5 mil. É, então pronto, vai. Já tens a vida suficiente para fazer. Vai ser chegar aqui. Fast trap aqui. Chego lá, vendo, volto para o coice. E voltas para lá? Para uhum. Caçar mais? Ai, o caralho. Eu sei se forma facilmente. É que era tipo, mandava, tipo, precisava tipo, das picadas para matar um uso. A gaja chega lá, põe uma masticada no meio dos olhos. Onde fica a olhar? Não é tão bem. Pois, para caçar é preciso essa gaja, né? Muito. É porque ela mata um 8 kills. De olhos. Só depende, só dá para 800 agora. Ei, eu pensava que dava 1500. 200. Ei, isto estava de pouco. Será que eu tenho de subir mais para isto dar mais? Eis, agora fiquei na merda. Não caga. Mete silenciador na puta. Já tenho já. Vou aqui na sniperina. Sniperina.
muito nesta. Esta daqui é bacana, mas esta é mais. É, acho que eu quero. Ah, tem que equipar. Acho que equipá-la. Qual é que é o malé? Silent but deadly. É uma merda. Tens que pôr um que não tire dano. Mentira, que não te faça dar menos dano. Então pronto, esqueceu. Scope é que é top. Long, mas eu acho que... Scope. Não, primeiro mete o Supra... Não estás de guita, burro, caralho. Supressor é mais... Mais importante. Mais importante, que é para tu teres alguma arma que dê... Esta é merda. Go to Raptor, pick trailer. Para watch. Raptor? Eu não quero Raptor, moço. Raptor já está farto. Muito no ar. Que foda-se. Está farto de ver Raptors à frente. Foda-se. I'm gonna wake up. Get up and I'll sleep. E eu vim dar... Eu vim de sniper para aqui, se foda. O del cover. A tua arma de lock. Yeah, mete lá ela a coisar. As coisas de ser tu. Isso quantos slots é que tem para a arma? Só tem 3, não tem 4? Yeah. Tinha até 4, foda-se. 4 era top. What? Não lhe dou wet. 4 é que era top, sabes o quê? Quando desbloqueasses tudo, te levavas tipo uma sniper, uma tipo metralhadora, uma shotgun e uma arma stealth, tipo um arco, um stealth tipo para caçar. Um arco ou aquela merdinha que tu metes no pulso que manda setinhas. Hora 3. Ah, pois é. É tipo uma fisga, não é no pulso, aquilo é na mão, não é mesmo? Ah, tu tá. É uma fisga, mano. Se manda setinhas, não estás no Assassin's Creed. Assassin's Creed é que tipo, uma merda. É parece mesmo uma fisga. Eu que já estou vendo. Parece uma fisga, mano. Aquilo que tu tinhas de que ter, vai dar uma pistola. Pelo menos eu vejo os gajos nos videozinhos de BDS Outpost, é tudo com isso. É, stealth, e é, é top. VR. Ele não logo. O que é que estás a fazer? Não logo de kill a cada patada, entre melhor com o arco. Então. Com o arco tu tens que tipo puxar a seta e mandar aquele mal. Nadinha. É cada cambalhota. Esses gajos são que é zombies? É tipo, é uns menos ainda mais depois que tenho. O que é que tu é que a fazer? Dá-lhe outra, mano. Oh, yeah. Os tens verdes, os cenas verdes são mais OPs. Tipo Space Man, tipo um alce com cenas verdes, é um man disfarçado e é OP. Já e nota-se que é OP, né? Deste-lhe um puto de um tiro. Ui. Sniperina, peperina. Se foda. E a gaja não mata com isso? Mata-se o Anatol, se não mata. E ela, e ela não mira na tal da viesga, burro. Pumba tá. Bah. Tá dando seu. Isso, fica aí, mano. Tu és a seguir. Opa. Então. É que tem um arco, vai usar o de shotgun. Que puto. Que estouro. Que puto de estouro, Zé Zog. Pimba! Olha, vem aí o ópia! Cada trombilhão! Então, o que é que foi isto? Ei! Olha, onde é eu? Fez? Que a puta foi para os dois! Os dois! Este Marcelo que é XM! Oh, putas! É XM e agora como isso nos deixa. Mordimento? Ui, que é isto? Está a cortar a relva aquela. Mas isto parece ter um X ao longe. X? Mas a sério, assim ao longe, um man todo bronco parece ter um agro, caralho. Ya, para caralho. Espera. Oh, foi parecemos. Mano, é impressão minha, mano. Esse é este matasse. Ele estava a fazer o quê no arbusto, mano? Ele estava dentro do arbusto.
Curto cheiro da erva. Pô, sério, você tem mesmo toque com este gajo? O que é que esse gajo está aí? Ele está aí estacionado? Ele está aí estacionado? Está aí estacionado. Quer dizer, agora está doido. Inocente civilians. Mano, ele não é um civilians. Oi. Então. Ah, é uma caixa de balas, só que está boa. Que é que mais? Ela não manda setas normais. Manda, só não gosta. Pois. Acho que manda aos bichos, né? Às pessoas manda. Vai tudo. Então. Por isso. Ah! Ia com filha de puta! Mas que era um. What? Era um touro disfarçado de. De gatinho? What the fuck? Não é as pessoas que se disfarçam? É, mas parece não entender estes filhos da puta. Deve ser para te pensar, é um pequeno safado, parece que nasce um puto do misão e tu. Peixe. Peixe, é fedido, né? Peixe. Não tem aqui mais nada. Eu vou ter de fazer um outro posto de shotgun. Faz? Porquê? Então, lá para dentro, pum, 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 pum. Yeah. Trau. Então vai fazer um outpost de shot, não. Deixa eu vir aqui. É, primeiro vou pegar um outpost. Ah, então. Stealth outpost, poxa, shotgun. Isso dá para repetir, caralho, não dá para repetir. Eu fico mal. Eu acho que deve dar, acho que tinha uma cena que dá para tu repetir o outpost, mas tenho certeza. Vai ao tábua. Tenho de ir a um outpost antigo que já tenha feito. E esse onde tu estás? Não é bem um outpost, mas. Espera aí. Não sei. Pena, net. Vou chegar aqui. Can. Far Cry 5. Can I repeat outpost liberationes? 1300 só. Isto estava a dar pouco. Será que eu tenho muitas cenas? Aqui o silenciadeiro na badalhoca. Imagina o cara que era silenciador na shotgun. Isso é que deve ser do caralho. Bersal, o gajo está a dizer que tipo, acho que não tenho a certeza se dá para tu coisares quando tipo, fazes um outpost, não corre como tu querias, tipo, dar logo restart. Estás a ver? Ele diz que não tem certeza que se dá, mas que sabe que quando tu tipo, já fizeste o jogo todo, ou sim, quando te apetecer, tens uma opção para resetar todos os outposts. Todos? Yeah. Ele disse que tem uma opção chamada Reset Outposts. Outpost Master. Yeah. Reset all kill to isto é fixe. Isso é fixe, porque tu já vais estar mesmo. You cannot enable Outpost Master until you complete the campaign missions and liberate all kills. Pois. É, mas é fixe, foi, passas o jogo e depois limpas tudo e vais fazer badass outpost liberations. Cheio das armas. Sai um homem. E é um urso lá. A estátua do gajo é aí. É nada gajo. Oxente, como é que é? Ah, aqui. As cenas três é qualquer coisinha. Mas agora é o outpost de Sazoka. Hello. Hello. Isso não é bem um outpost. Acho que se foda, vai lá. Tu já querias ir lá e já? É. Já vai me ajudar? Quer dizer, se calhar vou pôr o boomer em vez de gaja. Porquê? Porque o boomer deteta todos os mains. Se o boomer não deteta todos os mains, manda o boomer no caralho. Mains bem, o boomer deteta todos os mains? Yeah. Vai tentar dos mains, vai cheirar um dos e o caralho. Ah, pois é, vai-te dar um dual like, né? Yeah, então é top. XM, que porra. É, ah, então, pois é, por isso é que eu usava o boomer. Quase sempre. Que o boomer dava para libertar o outpost, era um top. Aqui, anda cá, boomer. Anda um pouco de baixo. E a bacana vai embora? Vai, ele vai-se para no caralho. Vai ele com o puto do carrão. O qual é que não entra no carro? Não sei. Entra, ele vai. Ah não, ele vem-te a seguir. Ah,
Não entra. Ele vai tipo. Tá? Ei, está bem. Tá, tá. Vós voais, eu não. Olha que ele já não voa mais. Acho que limpaste os dois com um tiro. Tu limpaste os dois com um tiro também. Está tudo lagado. É para partilhar legal para os outros. Então pegaste no carro mais a boto? Então, vai num boi e quer se que. Não quer pegar no helicóptero e vir. Não, ele vai atrás do carro. Vamos embora. Então, olha para aqui, diz. E aqui andei aos tirinhos. Olha para onde serve isto. Opa, faz o teu trabalho. Para onde? O que é que será? Ah, oh. What? Então. Então. Nem mesmo, que puta. Até. Nem é preciso. E essa shotgun é tipo a mais. Supostamente mais podre. É nova. Mano, é mais fixe é ter uma shotgun. Aquela que eu tinha no New Dawn, que é tipo uma XM. Dispara sempre. Isso é que é fixe. Esta nem mesmo nos bands e olha. Vi uma cena em 3 tempos. E agora para ir lá acima, ó, vilarinho. Vamos um desmantelar, sabe? Fiquei em perto. Já tentou aqui qualquer merda. Ataca-me com foto. Ataca-me com foto. A dança é mais forte que as pessoas. Eu acho que não me acertei. Já de 3 tiros. What? Era agora assim. Nada, fica assim, solto de peso. Ai que lindo, uma cachorreira. E vai ele. Vai para o picão-se. Aqui para cima, puto. Só para onde é que estás a ir? Come on, creatures, where are you? Estou aqui. O que é que tu queres? An older white woman has requested assistance. Ih, agora estás a foder. Are you just going to ignore me? What did this country come to? Oh, so you're too good for me, huh? Yeah. Just... Hello? This is Ms. Mabel. Go find my goddamn peaches. Ah, é sério que está esta missão? Eu pensei que ia ter de matar menos, mas não. Ok, o que é isso? Tenho de chegar a gajo. Não, acho que vou ter de matar. Tenho de ir àquele campo buscar a Pokémon. Tigre-se. É, olha, como é mais sem coisa. Foi pela ponta, eu já ia me atirar. Ei, tu estás aí muito certinho, eu tirava-me para aí fora. Mas... Oh, estou com uma cena azul à volta dele. Eu chamo o Solak. Não, mas tipo... Até apareceu. Quando ele passa em cima de folhas e não sei o que, aparece com outros. Já dava o Solak. Odeia! Os dois! Boa noite! Ando bem, né? Keep bitches, stretches. Peraí, oh, onde é que vais? Onde é que vais? Como é que tu ires? Adoça. Tu vais-me assim? Como é que eu equipo as coisas? Que coisas? Que é isso? E já vais com essas merdas? Equip bitches, stretches, from the weapon wield. Vês? Ah, o caralho. O que é que atiraste um cena na tua chão? Ele vira atrás da carne. Não, bom. Ai, que bicho é? Que bicho é? É o tigre. E o boomer está indo na boa. É, não se passa nada. Olha, vou pensar que o boomer ia lhe roubar. Yeah. Saqueira. A
vai ficar cara puta. É, puto estão. Puto que estouro! Foda-se, tem calma, Zé. Eu te encontro, foda-lhoca. Tu não usas medkit, que não é preciso. Não, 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 não é preciso. Não é que é medkit. Estás lá. Tu regenerarás. Qual de vocês é que foi? Sério, mas tu. Já vais. E tu? Estás aí escondido. Mas vais dar a seguir a. Que puta é rápido. Foda-se. Eu acho que eu aqui botando fã da Botpost. Botpost, foda-se esta merda. Yeah, secure me, smuggles. Ai, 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 ai. Foda-se. Isto é assim. Isto é assim. Isto é assim. Ah, vou ter que... Atrás de mim. Olha o combo. Olha o combo, vai-me lá ver. O combo está arriba. Ué, tu combo, Rô. Ai, ó. Dá-me trabalhinho a trazer o puto do Twin. Vai ter que fazer outra vez. Espera que não. Ai, não. Aqui já é defende. É para defender por tonto. Tu, sim, tu. Começa para ir a detectar. Vamos ao piadinho. São só 4. 5, quase. Puta, sim, é só 9. Emba? Não estou com. Abra o caminho. Mas o caralho. Pronto, já. E putas. É rápido, que uma merda, foda-se. Vamos abrir a porta. Vamos abrir a porta. Ih, foda-se! O que é que entrou lá para dentro? Foi o Boomer. Entrou outra merda. Foi o Boomer Show! Que speed! Foda-se, quem vai lá abrir a porta, mas um puto flash. Anda, anda, anda. Isso. E ele fica lá dentro? Não, já sei. E não sabe abrir a porta. E não sabe abrir a porta ao outro? I figured I'd never see you again. Thought you were alone. Oh, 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 ficaste com ela, ficaste? Não, ela está ali. Ah, isso não é, ela precisa que ela... Oh, pronto, está aí ela feita. Perks, perks, perks. As perks. É isto. 6. Okay. Isto eu não quero. Isto que é isto. Leadership. Ah, posso ter 2 menos. Ah, não tens futuro. Não, isto é. Primal Mastery. Primal Mastery era aquilo, não era? Mostra. A imagem da Primal Mastery. Olha o que aquilo dera a mão, estás a ver? Ah, yeah. O que é que isso faz? Can reload? Shot. Ah, ok, para ser mais rápido, não é por isso. A imagem é que tem a lançando. Take down Mastery. Isso é fixe. Militrou, saideram, take down. Ah, você já gosta.
Weapons preferred, vai é. Auto repair está foda, heavy weapons. Wing suit também para já. Ah, Wing suit. Wing suit é fixe também. Tem 4. Ah, espera aí, dá a ver, vê tudo. Black market, craftable rep. Isto também se foda, repair touch. Isto é para reparar os bolicos. Human ficha. Não, não é isto, shotguns. Until it's